Olá, sejam bem-vindos ao canal Prime Drones no Atacado, seu canal Prime de drones, os melhores e maiores lançamentos de drones do mundo, você só encontra aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele super like, bora pro vídeo. Hoje nesse vídeo vamos falar do SJRCF22S Pro, Obstacle Avoidance Long Range 4K Video Drone Review, modelo recentemente lançado pela SJRC Drone F22S, que finalmente substituiu o famoso SJRCF11S Pro 4K. Pelo menos é o que pensam os fabricantes. E vamos tentar descobrir e começar com as diferenças entre eles. Conforme sugerido anteriormente, há um sensor de obstáculos na frente do novo drone F22S, projetado para evitar colisões indesejadas. Durante o voo, um aviso sobre um obstáculo é exibido na tela do smartphone, indicando a distância até ele, acompanhado de um sinal sonoro. O painel de controle, tanto externa quanto funcionalmente, mudou muito em termos de conveniência e design. Para facilitar o armazenamento ou transporte, os sticks agora são desparafusados e retraídos em ranhuras especiais diretamente no controle remoto. Pode-se notar que o controle remoto possui inserções emborrachadas para uma pegada mais confortável. O suporte do telefone se retrai para dentro e também é equipado com almofadas de borracha em todos os lados para não arranhar o smartphone. O fio que liga o controle remoto ao smartphone é retirado no mesmo local. Ter esse método de conexão é muito bom, pois elimina a necessidade de se conectar via Wi-Fi, mas ainda existe essa oportunidade, se você gostar dessa forma. A conexão é via Wi-Fi de 2,4 GHz. Existem dois orifícios de malha na parte inferior, iguais ao F11S, que podem ser confundidos com sensores ultrassônicos. Mas desta vez não há funcionalidade por trás deles, talvez eles também sejam incorporados ao design do case, por precaução. Das inovações abaixo estão dois backlights que podem ser usados no escuro. Também, existe um sensor óptico que estabiliza o voo, que não tinha no F11. Bateria agora é de 3.500 mAh, mas o que permite que o drone voe por cerca de 30 minutos aproximadamente. Deixe-me lembrar que o F11 tinha uma bateria de 2.500 mAh, mas o carregamento é feito através de uma porta USB Type-C. Os motores, é claro, são do formato Brulis 1806. Eles permitem atingir velocidades de até 9 metros por segundo. O alcance de transmissão de vídeo declarado é de até 3,5 km. Esta distância pode mudar, dependendo das condições de interferência do rádio controle. Mas podemos dizer com certeza que, a julgar pelos testes de diferentes usuários, o drone F22S percorre metade dessa distância sem problemas. A altitude máxima de voo é de 420 metros se você usar o aplicativo. Na internet, você pode encontrar versões de apps hackeadas com altura de 500 e até 1000 metros. Vou deixar na descrição do vídeo meu número de WhatsApp para compra ou dúvidas, mas eu não recomendo voar tão alto. Você pode enfrentar um vento forte ou algum outro problema à sua frente. A câmera permanece a mesma do F11S, com gimbal de dois eixos e sistema eletrônico de estabilização de imagem. Ao gravar com um cartão de memória inserido no drone, tanto as fotos quanto os vídeos são gravados na resolução de 3840x2160p, ou seja, 4K. Quando salva no telefone, a foto também é gravada no formato 4K HD e o vídeo é 1280x720p. A gravação lá e ali é realizada simultaneamente. O cartão de memória não deve ser inferior à classe 10, caso contrário, o vídeo pode ser gravado com travel ou falhas. A rotação da câmera pode ser controlada a partir do controle remoto. Além disso, há um zoom digital de 50 vezes. Além disso, há o controle de gestos. Embora poucas pessoas usem esse recurso, para ser honesto, os contornos do drone F22S 4K ficaram mais arredondados, mas se você olhar os dois drones de lado, eles são muito parecidos. O peso do drone é de 588 gramas, nível 8 de resistência ao vento. Excelente. Um conjunto
completo de funções inteligentes, também está presente. Vou falar deles agora. A função Follow Me ou Siga-me. Graças a ela, o drone voa atrás de você a uma curta distância. Muito útil ao fotografar em movimento. Movimento orbital. O drone voa em um círculo ao redor do ponto que você escolher e ao longo do raio que você desejar. Espiral. Este modo é semelhante à órbita, apenas o drone sobe gradualmente em espiral em torno de um determinado ponto. O modo também é projetado para fotos espetaculares. Existe o chamado modo foguete, que aqui é chamado de Skyfly. O drone sobe verticalmente, filmando por baixo. Outro modo interessante, que é chamado de Farfly aqui. O F-22S Pro voa para longe de você, ganhando altitude gradualmente e mantendo você no foco da lente. Também é muito eficaz. Movimento do ponto. O drone segue as coordenadas de GPS definidas no aplicativo. Voltar para casa ou voltar para casa. Ponto, o drone retorna automaticamente ao ponto de decolagem ao seu comando ou quando a bateria acabar. Ele controla automaticamente a distância percorrida e a carga restante da bateria para voltar na hora certa e não cair em algum lugar ao longo do percurso. O que posso dizer em conclusão geral? Este não é o modelo que você deve mudar para a SJRCF-11S se você já o possui. Não há nada aqui que o diferencie de seu antecessor. Mas se este é o seu primeiro drone, ou você decide trocar se tiver um drone mais antigo e menos funcional por um drone econômico para tirar fotos e vídeos, esta é uma boa opção e você pode comprar com segurança esse modelo. Se você quiser migrar para o drone SJRCF-22S Pro 4K, meu WhatsApp estará na descrição abaixo do vídeo. Se o vídeo foi útil para você, deixe seu like e se inscreva no canal. Obrigado por assistir ao vídeo. Até aqui, dúvidas, me chame no WhatsApp. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Tchau. Se inscreva em nosso canal, Prime Drones no Atacado, ative o sininho de notificação em todas, e deixe aquele super like e compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo que ama drone. Muito obrigado, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, e tchau!